Os índios foram os primeiros, até teve um padre que era, não sei de onde ele era, saído do patronato, né? Ele veio fazer um levantamento mais ou menos e viu mesmo que aqui era o lugar que os índios paravam. Porque eles paravam em beira de campo, né? Beira do mato, ponta de sanga por causa da água, né? Porque eles queriam a água, né? Ali adiante tinha um lugar que até se via onde que eles faziam os casebres deles que moraram, de queimar até as terras, as coisas assim do lugar, do fazer fogo. Tem num campo ali os fornos dos índios, que tem ainda as ocas, que eles é embaixo do chão. Quando nós era criança, nós ia ver lá e nós ficava apavorado, casa embaixo do chão, e até hoje tem. Onde eles ficavam, o forno onde eles moravam dentro. Esse povoamento de Santa Flora foi da seguinte maneira: aqui era tudo áreas rurais, ou melhor dizendo, fazendas grandes, todas elas com áreas que reduzindo em hectare, 1.500, 2.000 hectares. E no centro, que é onde hoje permanece a vila, era uma área de mato. Mataria. Era em torno de 10 sesmarias, todo o distrito. E nós acampamos nesse fundo aqui, as nossas colônias eram no fundo de uma das sesmarias. No período do Império foram doações feitas a gente que lutaram na conquista desse território, né? O Rio Grande do Sul foi sendo ocupado. Principalmente por português, por família tradicional, onde recebiam, a título de doação do Império, na época do Império já, uma fração de terra que se chamava Sesmaria. Essas terras não tinham uma delimitação e nem um tamanho específico. Então eles se baseavam por um rio, por uma lagoa, por uma floresta, por um cerro, e aonde dava. Onde era campo limpo mesmo, então estabelecia um marco de pedra para delimitar até onde ia uma e onde começava a outra, sesmaria. Dentro do que é meu, lá tem dois marcos. E aí do lado desses marcos era cravado duas pedrinhas, que eu digo é pedrinha talvez de 1/2 metro aí, de comprimento, um pouco mais. Duas que eram os testemunhas para testemunhar que ali era a divisa. Santa Flora é o seguinte, primeira, logo no começo, Colônia Nova. Tá. Aí após, como cruza um rio Vacacaí, que vem de São Gabriel, a 10, 12 quilômetros, acharam, não sei por onde, Colônia Vacacaí. Aí como Vacacaí e tal e tal, e aí aqui existia uma fazenda, existia e existe, que se chama Santa Flora, que faz o fundo da igreja. Não era Santa Flora, era a colônia Vacacaí, com terras que pertenciam, na época, a Dilermando de Aguiar e Arroio do Sol. É um nome de origem indígena, né? É Rio do Mato do Macaco. A colônia Vacacaí é esse pedaço do meio aqui. Os outros de fora são os satélites da colônia Vacacaí. Foram depois. Tinha Favorita, tinha ali a Caranguejo, tinha o Pinheiro, Pena e o Verde, um pedaço do Verde, que fechava e tinha a Grápia. Baseado lá na quarta colônia, nos lotes coloniais que tinha lá, que era já uma coisa oficial do governo, ele foi lá e copiou o modelo e veio implantar aqui em Santa Flora. Cada proprietário, vendo isso aí, ele se baseou, né, na iniciativa do Lúcio Gonçalves e também foi fazendo na área de mata deles. E aí começou a surgir, então, o que chamam de Colônia Nova. Aqui em Santa Flora, a maioria de italianos que veio para aqui, que compraram essas terras aqui, vieram de Silveira Martins. Silveira Martins, que foram para lá e depois aí começaram a descer para cá. Meu pai mesmo era de Silveira Martins.
E aí foram vindo as famílias que eram oriundas da quarta colônia, já no processo de reimigração, que eram os filhos dos imigrantes vindos da Itália ou da Alemanha. Que os primeiros imigrantes que chegaram em 1927, 28 e 30 e por aí afora, vieram com muita dificuldade econômica. Antes de fazer a mudança para cá, o galpão já estava pronto. Aí vim para o galpão e acampavam ali até que formando a casa, né? Cortar o mato, plantar fumo, feijão preto, trigo e alvoredo ao redor da casa, né? A horta, o alvoredo. Eram as primeiras intervenções. Tinha madeira de tudo que é tipo. Madeira de pé, guajuvira, soita, tudo. Então atraía muito os colonos, o italiano principalmente, que gosta do serviço pesado. O problema tudo era braço, era cortado a lenha e colhia os pouquinhos e ia de carreta levar na cidade. Porque não tinha condução, não tinha caminhão, não tinha nada. Então tinha uma parte aqui que atravessava para o lado da Conceição ali, saía na aviação lá, tudo levava o produto na carreta. E não era só um, era todo mundo que tinha aqui, tinha a caretinha dele para levar na cidade, levar o produto. Por volta de 1960, ali, no início dos anos 60, foi desmembrado Arroio do Sol e Guilhermano, e se criou Santa Flora. Por que o nome Santa Flora? Porque um dos proprietários, chamado seu José Calduro, doou uma imagem que veio, até onde eu sei, veio da Itália, com o nome de Santa Flora. Ele doou. Aí os colonos já tinham feito a igreja, ou estavam em processo de reconstrução da igreja, e ele doou a terra, doou um terreno para a igreja e doou a santa. E o nome da santa era Santa Flora. Bom, vamos oficializar então o distrito em homenagem à santa de Santa Flora. Teve um ali adiante, não sei quem, eu não conheço, ele falava, comentava, hein? Que achou uma tal de panela de dinheiro, né? E aí, dizia ele, bom, aí ele já que tinha ganhado aquele ouro meio assim, e aí fez a igreja Santa Flora, ajudou a fazer e botou o nome de Santa Flora. É. Ora, se é por causa de um cavalo de carreira, que tinha o nome de Flora. Eu não sei se foi essa ou foi a Santa Flora mesmo, a Santa Padroeira da capela aqui. Aí você desmembrou, né, do distrito de Diremand e ficou Santa Flora, que é o nono distrito, que é o último. Mas depois você houve outro desmembramento, né, outra fragmentação, que se criou o Passo do Verde, Santo Antão, isso foi posterior. Lá na loja, esse armazém de atacado, meu pai tinha, e ali se ajuntavam todos os pessoal que trabalhava a semana toda. Era uma maneira de ter uma convivência e trocar notícia, saber notícia, porque não tinha comunicação, não tinha rádio, não tinha nada. Não havia luz elétrica, como tudo, né? Às vezes dava algumas seca prolongada, eles tinham que compartilhar água. Era tudo mais compartilhado, vamos dizer assim. Se ajudavam mutuamente. E tinha uma relação de comunidade mesmo, propriamente dito. Não é como hoje. Aquele lazer, aquele trabalho, aquele conhecimento, hoje é um isolamento maior, um isolamento muito maior. O pessoal se fecha dentro de casa, em função da telefone, internet, rádio, essas coisas. E está se isolando. Terminou, o lazer não existe mais e ninguém participa. Isso aqui era a procissão que faziam, vinha aqui embaixo, aqui, ó, fazia toda a volta e às vezes estava saindo de lá o último e estava chegando o primeiro aqui. Juntava mais de 1.000 pessoas, muito mais. Agora não tem mais nada.
Santa Flora, quando era mais novo, tinha mais divertimento, tinha festa, ia a baile, tinha jogo de futebol, essas coisas. E agora está diminuindo bastante. Tinha jogo de bocha, gostava muito do jogo de bocha, a gente ia jogar na comunidade, aqui e ali. E agora parece que ninguém tem tempo para nada, só para trabalhar. Agora não tem mais nada, né? O lazer foram todos, um de cada vez, foram se extinguindo. Foi o futebol, foi a bocha, foi... Tem um baralho ainda que está sobrando aí, que dá para... Está se mantendo, mas caiu tudo. Eu acho que a vida era, antigamente era melhor que agora. Mais fartura, tudo. E... Como é que eu vou dizer? Uma família de 13 irmãos. Nunca passamos necessidade, assim, de... Como tu vê, como tá a fome... Que ali nós não. Naquela época era muito mais do que agora, né? E depois que estudemos, até que deu, porque não tinha condições na época, né? Ah, era o tempo do Brizola ainda. É, tinha e tinha as coleginhas, aquele amarelo, né? Tinha bastante. Aquilo tinha em tudo, que era, lá onde eu morava, nos galpão, lá, um fundo de campo daqueles, tinha colégio, né? Eu não cheguei a entrar no colégio, porque eu estudei até o terceiro ano, aquele pequenininho, só me ensinaram a sair apenas o nome, né? E, mas tinha colégio, em tudo que era buraco aí tinha colégio. Não tinha, não sei quantia de criança, ele botava um colégio, né? Enfim, hoje temos um bom posto de gasolina, tem um engenho de arroz, um beneficiamento de arroz que exporta arroz para quase todo o Brasil. E, enfim... Temos mais 3, 4 recebimentos de soja que vai direto para Rio Grande, exportável, e por aí afora. É o celeiro de Santa Maria. É o celeiro. A arrecadação que Santa Flora faz em produtos colhidos, saídos daqui da terra, eu acho que Santa Maria não retorna 0,5%. Logo assim, é uma importância muito grande para Santa Maria. A terra de Santa Flora é a terra que produz mais aqui ao redor de Santa Maria. Mas era toda ela povoada de gado, gado, ovelha, enfim. E hoje praticamente é quase toda soja. Mas os antigos era horta, era quitandeavam mesmo, plantavam para vender, né? Mas aí depois já foi diminuindo aquelas pessoas, né? E as pessoas já passaram mais para arroz, soja, essa coisa assim. Ovo, salame, banha, enfim. Carne, né? E a horta, né, tinha tudo que existia na época, tinha em casa, né? Esses produtos de cultivo familiar nunca deu para o sujeito fazer um troco melhor. O problema é que essa soja ali, ela dá dinheiro, mas plantar em quantia. Antigamente nós começamos a plantar, nós tínhamos terra do outro lado aqui e plantava e colhia com a foice, assim, cortado, senão com facão, e vendia. Mas era, a gente plantava pouco, dava pouco. E agora tem que ter um monte de máquina, tem que ter uma quantidade de terra para poder defender. E é o proprietário ainda, porque vai plantar assim, um porcentagem, as coisas, para arrendar a terra, não dá também. E ali então seria o caso que mudou, mas para uns também, tem bastante gente que quebrou. Foram plantando e tiveram que parar, terminou. E o banco tomou conta, o juro muito alto, e tudo que coisa, então ali terminou. Perderam até as terras que tinham dali. Hoje é uma monocultura, é só soja, né? Não tem mais nada. Até vezes que você consegue vender, preço favorável. Então foi se deixando.
chegou onde estamos aí, ó. Transformado só em soja, os campos aqui da região. Porque tem muita gente que lida com bastante veneno, esse negócio da soja, essas coisas. E ali está dando problema com o veneno. É. Principalmente para um pequeno plantador como nós, né? Já mesmo tinha pareira, tinha essas coisas, arvoredo. E esse negócio do veneno com esse cruz de avião ali está matando. Na década de 70 para 80, porque as famílias na época o costume era ter 5, 6, 7 filhos, e um lote de terra para 20 hectares para 5, 6 filhos se tornou inviável economicamente. Foi aonde eu já me incluo nisso aí, a minha família. Porque o pai tinha 5 filhos, nós éramos 5 filhos, e chegou uma hora e ele disse: não, aqui não vamos conseguir sobreviver com esse modelo econômico. Daí nós fomos para o. A gente foi para se qualificar, para ter um emprego melhor, se qualificar na cidade, né? Se vai contar na volta, muita gente devassou, né? Porque aqui a Estrada do Pinheiro, aí você sair, aí você vê mais é tapera. Gente que... Morou ali, muito não pouco, tem e velho aposentado, né? Que estão ali mais novo, não tem. Já se mandaram. Tal de colônia favorita tinha 100 e poucos moradores. Tem nenhum. Foi tudo embora. Pois é, a juventude está sumindo daqui por causa disso, né? Porque não tem uma que não tenha... Se forma aqui fora e vão estudar na cidade e já não voltam mais. Eles já pegam o ramo um pouco. Os meus filhos mesmo, as gurias estudaram. E dali um pouco foram terminar o estudo na cidade. Um pouco se formaram, pegaram emprego, vão vir fazer o que aqui fora. E para achar um trabalhador como nós mesmo, tenho precisando de trabalhador aqui para lidar essas coisas, e não se acha trabalhador, não tem mais juventude que trabalha. Meu pai ali na chácara onde eu nasci via muita coisa dele. Ele via. Ele disse que uma vez puxou água num poço e tinha um gaúcho trepado em cima e ele puxando água e aquele gaúcho não se mexia. Onde há assombração, há dinheiro enterrado. É a lenda que conto, né? Eu ainda quero achar esse enterro de dinheiro. Tem gente que tem uma libra, uma outra moeda da época, né? Mas não é dos enterros de dinheiro, né? O problema da panela, né? A panela, quando abandonava por uma razão maior, geralmente num período de revolução, né? Então deixava o dinheiro enterrado, se voltasse, encontraria, né? E na sanga, nos fundos da casa do pai, tinha uma lavoura de arroz e tinha que passar um mato e tinha um pau redondo, que era uma ponte. E ele vinha meia-noite, diz que sempre tinha uma véia sentada naquela ponte lá. E quem não disparava, a véia derrubava na água. Duas, três vezes ele tentou cruzar e a véia não deixou ele cruzar. Até o lavrando lá, achei uma moeda de ouro. E aí ficou famosa aquela moeda, diz que é rara. Essa moeda é rara, é da Espanha. E às vezes havia alguma conversa que o sujeito ficava um pouquinho melhor da vida e já havia essas conversas. Ah, fulano achou uma panela de ouro. Achou. Porque melhorou a vida, achava que tinha tirado dinheiro, mas tudo foi. Era conversa de bolicho. Tal. O negócio era a enxada e o machado e acabou a festa. É. Santa Flora sempre foi sempre uma comunidade muito humilde, mas
muito trabalhadora. E o povo tinha boa amizade entre si, sempre se ajudaram, sempre tiveram esse feito. E até digo mais, até hoje, nós tivemos uma delegacia, fechou porque não tem bandido aqui, não tem crime. Ora, a importância da melhoria de Santa Flora, que podia até virar até em cidade aqui, era o asfalto que nós precisamos. O que está faltando é só isso aí, mas nós vamos atrás. No momento que tiver uma estrada razoável, aí, de boa, a gente busca tudo que precisa, aí a gente vai buscar. Seria talvez a única coisa pública que deixa muito a desejar aqui. Nossos futuros presidentes que nos dê mais, valorize mais o homem do campo aqui, porque não é só Santa Flora, eu acho que é o Brasil todo. Toda agricultura e pecuária, se não for bem valorizada, automaticamente ela vai se desfazendo. Mas se tiver uma compensação, eu acho que teria um bom futuro. Hoje eu acho um distrito muito rico, assim, em tudo, em pessoas, em indústria, e vontade de trabalhar que o pessoal tem. E tem um distrito de gente boa, assim, sabe? O povo é bom, tem dúvida nenhuma. É o povo que serve até o que for necessário, precisar, dificuldade, ninguém vai. Só solicitar que consegue a ajuda necessária. Não tem dinheiro no bolso, mas todo mundo tem uma vida bem, vamos dizer assim, média, né? Nível médio. Ninguém passa fome.